Presidente da República esforço a tolori fila Timor-Oan Sira ne behela ia Timor Ocidental. Presidente da República José Ramos Horta informa ia esforço a tolori fila Timor-Oan Sira ne bededaung ne se ia hela Nusa Tenggara Timur ka Timor Ocidental tuir conceito fraternidade humana mai bela os obrigatório tem que lori fila Timor-Oan Sira mai Timor Leste. Konsekuensi usitin ring ida tu sia sen nurasensia mos toihin loron timuruan lubuk ida se iha atembuan mos Jakarta no proses sudadaun ne laos objetivo atu tenki lore fila maibe depende ba sidadaun ida idak. Se festado mos asoro malu ho bispu iha Timor Occidental nebe entusiasmo ho iniciativa ne. Asolu ho elementus timorense nebe konsekuensi 99 se iha nava. Reunião laudia glos e a tudo, né? E então tudo, minha fã, meus sentimentos, lá os, nessa 99, o tudo muda. E ser contente lá, o encontro, né? Ao Rassi, que membro do governo, mas participa e encontro, né? Governador entre tema, que nessa host. E antes de ganhar, eu sou o bispo, o bispo Cupan, que nos entusiasmo nós, a iniciativa, né? Portanto, ao ver que o ambiente não é, e o tempo bada que também é taca do União, o problema seria curto, né? Consequências, 99, né? Timor-Oan Lubukida seria Cupan, Atambua e Jakarta na vão. Processo Laos deita nesse objetivo, né? Mas catolori se fila mais sema. A cara fila, né? Tamba, primeiro, cidadão Timor, nem sempre cidadão Timor. Nem a velha reta nacionalidade, o incelo, que Indonésia, que americano, que português, quando a cara, nem cidadania, nem simo, né? E tem a Constituição até tempo. Barak e a Tiona Abut e a Indonésia, o ano do Bukeira na Vá, bem o então, serviço na Vá, balum, serviço ao governo, é uma bota ao governo. Orta Actuir, durante a visita ao Estado e a Indonésia, nem a Soro Timuruan Balum, nem Pededão, nem serviço ao governo, não se recontente com a decisão nem. Orta Tutan, Timuruan Balum, Tohin Loron, Lamai Timor-Leste, tamba decisão Balum, nebe, Nações Unidas, Makhalo, no liderança Sira e a tempo neba, la iha intervenção. Além de nem, quando a negociação atu lori fila saudoso Nicolau dos Reis Lobato ne restos mortal sira, se festaram ne, la corre colia e a público, mai be tempo ona atu lori ne restos mortal sira, mai descansa e a raidoven idanem. Agostinho da Costa, bem-vindo a Ximenes, GMN.